Chegou finalmente a travagem para o nosso Punto GT, travagem by Autoparts, e vou-vos já mostrar as pastilhas, sem mais demoras, olha, as pastilhas, lembrando, Brembo, material Brembo, Autoparts, Brembo, chegou as pastilhas para trás, para o nosso Punto GT, bem pequeninas, é o carro, carros velhos, agora os carros grandes é que têm grandes maxilas, zorras e grandes pastilhas, isto não, ainda é material mais à antiga. Aqui está as da frente, olhem a diferença das pastilhas da frente para as pastilhas de trás. Não é que as da frente sejam muito grandes, mas ainda se nota uma diferençazinha. Traz o jogo de 4, que é duas para cada roda, logicamente para a frente. Brembo, já sabem, Brembo. E o jogo das 4, duas para cada roda também. Eu pensei em pôr 4, mas tem que ser duas. Duas em cada roda também. E agora vou-vos mostrar os discos da frente. Chegar o banquinho atrás para a gente caber aqui. Brembo Max, estes são pesados, têm raios. Aqui está os discos da frente, XAT, devagarinho, para não darmos cabo aqui de nada. Agora fechar para não estragar os meus bancos em pele do meu toleiro, estes belos banquinhos. Ora, olhem só para os discos do meu Punto GT Turbo, Brembo Max, ah malta, grande disco, até vou deixar este fora para a gente depois comparar aqui com o de trás. Ora, aqui está um disco, e agora vamos aqui abrir o de trás, mais uma vez fechar para não estragar meu banco em pele, pôr aqui a caixinha. E aqui está o disco. Oi, já caiu para aqui peças? Ah, está aqui. Está aqui, é os parafusos. Aqui está o disco de trás. Ora, disco da frente e de trás. Ah, pois é, à frente ventilados e ranhurados. Atrás apenas ranhurados. Malta, Brembo Max, uma gamazinha acima dos originais, lembrando que isto não vai ser daqueles sistemas de travagem que carrega e dão mortal para a frente. A ideia aqui é melhorar o carro para os padrões original deles, e como tal eu já usei estes discos, eu tenho estes discos no meu Honda à frente, tenho estes discos no meu Toledo à frente, e só tenho a dizer bem. Eu conheço muita malta que diz que fala que estes discos empenam com facilidade, os Brembo Max, mas é assim, eu não engravido pelos ouvidos, não é? Como tal, eu resolvi testar no meu Toledo. Aqui andam eles há não sei quantos quilómetros, impecáveis, zero empenos. No meu Honda, estão lá, impecáveis, zero empenos, com pastilhas DS2500, conserva o freio mais forte e malhas de aço, e aquilo trava e zero empenos. Como tal, eu só tenho a dizer bem. E é o que eu vou optar, é o modelo que eu vou optar para o nosso Punto GT. Que tal? Curtiram do discozinho? Já sabem, na descrição vai estar o link do patrocinador, Autoparts, que é de onde vem este material todo. Eles têm gama original, gama concorrência, têm esta gama acima do original, que é um bocadito melhor. Têm todo o tipo de gamas de material para as vossas, para as variadas carteiras. Tá, malta? Espero que estejam a curtir desta série do Punto GT, a série de restauro, que está com este apoio impecável da Autoparts. Quando tiver mais material eu vou trazer. Fiquem bem, subscrevam, já sabem. Também temos aqui a sweatshirt do canal. Se quiserem adquirir, eu tenho vídeo feito disso, procurem, está o mail na descrição. E é só encomendar via e-mail para o que está lá na descrição. Tá, maltinha? Fiquem bem, grande abraço. Na descrição está as redes sociais, Patreon, PayPal, Facebook, Instagram, tudo para seguirem sem perder nada. Tá, malta? Mais uma vez, fiquem bem, grande abraço e gás!